Olá pessoal, tudo bem com vocês? Canal Léo Tech na área mais uma vez e hoje vamos instalar a ROM original de fábrica Filmare do Moto G5, G5S, G5 Plus e G5S Plus, certo? A linha completa do Moto G5. Vamos instalar a Filmare original. Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o conteúdo com os links para vocês baixarem de todas as filmares desses aparelho que eu falei para você. Beleza, pessoal? Então, você que ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve aí no nosso canal Léo Tech, na página aí que vai passando. Aperta aí no botão inscrever e também no sino para receber sempre as novidades do mundo Android aqui no nosso canal Léo Tech. Então, vamos lá essa instalação, né? Então, solta a vinheta! Então pessoal, vamos primeiramente instalar os drivers da Motorola. Então clicamos aqui, ó. E aí é bem simples mesmo a instalação dos drivers para reconhecer o seu celular no seu PC ou notebook. Então vamos avançar, certo? Aceite os termos, aperte em instalar e aí ele está instalando os drivers da Motorola. É um processo bem simples para nós chegarmos até o final, passando de etapa por etapa. Pronto. Depois de aguardar uns 2 minutos, o driver da Motorola foi instalado no seu PC. Então fechamos aqui e agora vamos para o outro processo. Bom, o próximo arquivo é esse aqui, ó, ADB. Você clica no botão direito do mouse, certo? E vem aí em extrair aqui, para descompactar esse arquivo, porque ele vem compactado na hora que você baixa. Então você clica, ele vai descompactar e vai criar essa pasta, plataforma Tools. Aí agora, pessoal, vocês vêm e baixam a ROM Stock de acordo com o seu aparelho, beleza? Eu aqui embaixo vou deixar na descrição do vídeo para toda a linha Moto G5, certo? Tudo direitinho para vocês baixar. No meu caso é o Moto G5 Plus, aí eu baixo a ROM Stock para o Moto G5 Plus. Eu vou deixar aqui, ó, são esses arquivos aqui, ó, esses 4 aí, ó, beleza? Em cada versão, de acordo com o seu aparelho, vocês vão baixar, beleza? Essa aqui é o Moto G5 Plus, que ele vem compactado o arquivo RAR, aí você clica no botão direito sobre ele, e vem aqui, ó, extrair para. Aí ele vai fazer o mesmo procedimento de descompactação do arquivo e vai criar uma pasta. Você aguarda um pouquinho até que ele descompacte o arquivo da ROM Stock de fábrica do seu aparelho. Lembrando, baixe de acordo com o seu aparelho, seu smartphone. Se for o Moto G5, baixe para o Moto G5. Se for o Moto G5 Plus, baixa para o Moto G5 Plus. E assim em diante, para os outros modelos. Pronto, terminamos de descompactar o arquivo. Criou essa pasta. Você entra na pasta e vai ter aqui alguns arquivos. Aí você seleciona todos e vai em... aqui, ó. Recortar. Vai voltar e vai entrar na pasta plataforma Tools e vai colar aqui os arquivos da ROM Stock. Colar aqui, ó. Pronto. Feito isso, você vem aqui em cima, ó, vai clicar, vai apagar o caminho e vai digitar CMD e dá um enter. Pronto. Vai aparecer essa caixazinha, aí você volta e vai abrir o bloco de notas que está escrito comandos. Você abre e aqui, pessoal, tem aqui alguns comandos. Vou colocar aqui do lado a caixa de CMD. Pronto. E aqui embaixo eu vou colocar o celular. O primeiro comando é o fastboot device, para verificar se o seu aparelho está conectado ao computador, ok? Então vamos agora conectar o nosso aparelho ao PC. Aqui, ó, no seu aparelho, com ele desligado, você segura volume menos e o botão power, os dois ao mesmo tempo,
até aparecer essa tela aqui, ó, de serviço. Beleza? Quando aparecer, solta ele e solta os botões. Feito isso, vocês vão vir até aqui, ó, vão colocar aqui o cabo USB do seu PC e no seu smartphone, uma conexão um com o outro, beleza? E vai ficar assim. E aqui no PC, o primeiro comando vai ser esse aqui, o Fast Boot Device, como eu falei, para verificar se seu aparelho está conectado. Você seleciona ele, ó, copia. Vem aqui na caixa preta, que é o CMD, e cola o comando aqui, ó. Dá um Enter para executar o comando. Pronto. Vai aparecer aqui, ó, essa sequência de números. Então, seu aparelho está conectado ao seu computador. Agora, vamos para o procedimento de instalação da ROM Stock. Você vem aqui no bloco de notas, vai selecionar tudo isso agora aqui, ó. Até aqui embaixo, ó. Fast Boot e Reboot. Seleciona tudo isso aqui, beleza? Você copia aqui, ó. Antes de fazer isso, pessoal, para quem tem problema de ROM e e-mail, apaga essas duas linhas de comando aqui, ó. Você apaga e junta aqui, ó, certo? Isso aqui é somente para quem perdeu o e-mail do aparelho ou vive instalando ROM customizadas, que é o meu caso aqui. Eu vivo só instalando ROM customizadas. Então, Fast Boot Mod 1 e 2. Você apaga essas duas opções se você instalou ROM customizada ou perdeu o e-mail. Beleza? Vai ter que apagar isso aí. Se você não perdeu e não instalou ROM customizada, ignora, não precisa disso. Beleza? Seleciona tudo até embaixo e copia e cola aqui no CMD. No meu caso, eu instalo direto, né? ROM customizada. Vocês vão ver direto aqui no vídeo. Então, eu apaguei, junta tudo aqui, beleza? E eu vou aqui, ó, vou selecionar tudo, certo? E copio aqui, ó. Pronto, copiei e colo aqui, ó, dentro do CMD. Um momentinho, ele vai começar automaticamente a instalação da ROM Stock de fábrica aqui no seu aparelho. Pessoal, aquilo que eu falei aquilo somente é para quem instalou ROM customizadas ou perdeu o e-mail. Beleza? Se você não fez isso no seu aparelho, só faz o desbloqueio do bootloader ou para corrigir algum bug no aparelho ou porque tem root, você ignora aquilo que eu falei e não apaga os dois comandos. Seleciona tudo e joga tudo no CMD, ok? Pronto, pessoal, o procedimento feito da instalação da ROM Stock com sucesso, ó. Fast Boot e Reboot, esse comando aqui, ó, para reiniciar o seu aparelho. Aí você vem aqui, ó, e dá um Enter. Pronto, o seu aparelho vai reiniciar, você já pode remover o cabo USB do seu aparelho e aguardar até que ele seja reiniciado. Olha aí que maravilha. Beleza, pessoal? Então, valeu e até a próxima! But I love it.